Que coisa mais linda, ó. Deixa eu ver que modelos são eles. É lindo esse, ó. Deixa eu ver que modelo é esse aqui, ó. Esse aqui é Charger 1975. Ó, que coisa mais linda. Muito linda. Ó. Olha, é linda. Gente do céu. Mostrar os outros. Lindo esse daqui, ó. Olha que linda. Ó. Linda. Esse é um Opala, 1976. Tá vendo? Que lindo. Muito lindo. Esse. Olha esse como é bonito, ó. Tá vendo? Olha esse daqui, ó. Esse aqui é muito bonito. Da Ford. Ó, gente. Como esse é bonito. Lindo demais. Deixa eu ver que ano é. Ó, esse é da Maverick GT 1974. Muito lindo. Ó. Que lindo. Ó. Muito lindo. A cor maravilhosa também. Vai sair um ali, ó. Que coisa linda. Gente, olha esse, o Polícia Rodoviária Federal. Os carros antigos, ó. Tá vendo? Como era? Ó, esse, ó. Polícia Rodoviária Federal. Antigo. Tá vendo? Agora deixa eu ver se tem alguma plaquinha dizendo qual o ano. Vou mostrar a vocês. Mas olha, o Jeep não era antigo, tá vendo? Ó. Gente, viu aquele, um carro lindo. Lindo. Não sei direito o modelo. Pois tá indo embora. Oh, que pena. We'll be right back.